Cortana, falaram que você precisa de uma carona. Cortana para Kilo Actual, na hora certa. Nós já acabamos aqui e estamos prontos para recomeçar. Uau! Abordando a carona. Desculpe, Cortana. Tenho que me livrar desses bogies. Afirmativo, Kilo Actual. Vou procurar uma nova área de pouso. Chefe, acelere. Tire-nos daqui. Cortana, que lugar é esse? Não sei. Parece algum tipo de fortificação, mas não é usada há séculos. Esse é um espartano? Vamos conseguir chegar em casa, afinal. Nova área de pouso encontrada. Não temos muito tempo. O anel vai explodir em 3 minutos e não queremos estar aqui quando acontecer. Fuzileiros, novas coordenadas no GPS. Estejam lá para evacuar em 3 minutos. Entendido, Cortana! Uhá! Olhe só essas moradias antigas. Quase dá a impressão que alguém mora aqui. Continue em frente aqui. Fora de estrada, teremos mais chance de despistar aqueles banshees. Uau, banshees, cuidado. Banshees se aproximando. Despista nessas árvores. Alerta, banshees rápidos e baixos. Ei, sejam discretos. Agora tem 2 de nós aqui. Banshee! Salva a gente, chefe! Cortana para todas as unidades de apoio aéreo, enviando as coordenadas de uma área de pouso. Evacuação imediata. Repetindo, todas as unidades de apoio aéreo na área de pouso. Cortana, estou vendo o sinal verde de 3, 4, na verdade 5 Pelicans, indo para a zona de pouso. É melhor você e os marinhos chegarem lá logo. Cortana, não consigo seguir você por ali. Te vejo do outro lado. Não é a escolha de palavras mais reconfortante. Essa caverna não é uma formação natural. Uhul! Echo! Não gosto disso. Os comunicadores estão em silêncio. Kilo Actual, está ouvindo? Kilo Actual. Ei! Alto e claro, Cortana! Bom te ver novamente, piloto. Não quero chegar à área de pouso sem você. Todas as unidades, área de pouso logo à frente, 30 segundos antes da superestrutura do anel entrar em colapso. Segundos, chefe. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Nós não vamos conseguir. Piloto, agora é uma ótima hora para ir embora.